Olá a todos, sejam muito bem-vindos a esse vídeo. Temos uma parte muito interessante que aconteceu anteontem, dia 6 de fevereiro de 2018, entre José Nery Júnior versus o grande e lendário Henrique Mack. Essa parte válida pelo 84º Campeonato Brasileiro de Xadrez. A gente está indo nas fases oitavas de final. As partidas ocorreram dia 6 e ontem, dia 7. O ritmo do torneio é no formato clássico, lento. E além disso, se os jogadores disputam entre si no formato mata-mata, e aí, se permanecer empate, a pontuação no fim de dois jogos, joga-se uma partida rápida, se não me engano, 25 minutos com alguns segundos de incremento. E aí depois, se permanecer empate, um blitz, depois um Armagedon. Acontece que o Henrique Mackin é um dos destaques, assim, digamos, porque já fazia um tempo que ele não participava do Campeonato Brasileiro. E aí ele, nessa primeira fase, encara o mestre nacional, José Nery Júnior. E aí a gente vai ver aí praticamente uma das partidas que marcaram a volta dele ao Campeonato Brasileiro. O José Nery deu início à partida com E4, e aí o que é que o Mequinho joga? C5, defesa siciliana, buscando simplesmente a vitória. Cavalo F6, temos E6, depois de cavalo C3, cavalo C6, G3, o Júnior vem com uma linha um pouco diferente, fugindo um pouco da linha principal. Ponto aqui, depois de D5, peão toma D5, peão toma D5, bispo G2, D4, as negras já conseguiram deixar o jogo igual, né? Elas possuem uma certa vantagem de espaço na ala da dama. Depois de cavalo E4, elas têm um desenvolvimento mais fluido com bispo E7. Aqui o José Nery Júnior optou pela linha com dama E2, e ela permite um lance das negras que é muito, muito interessante. Foi o lance D3. Um sacrifício de peão por parte do Henrique Mackin. Que qual é a finalidade desse sacrifício de peão? Depois das trocas de dama, né, da eventual captura do peão, as negras continuam com o cavalo F6. E o que é que acontece? O ponto de você sacrificar o peão é você bloquear de vez esse bispo de casas negras, das brancas. De modo que é complicado para ele até desenvolver, né? Uma vez que ele está restrito aqui pelos dois peões em B2 e D2. As brancas teriam sua melhor chance se elas jogassem nessa posição B3, avançando o peão, abrindo um pouco para o bispo, colocar em uma dessas duas casas. E além disso, depois de cavalo B4, simplesmente entregar o peão de volta. Depois de roque, cavalo toma o peão de D3, pode jogar cavalo E1, tentando expulsar esse cavalo aí, que esse cavalo é muito chato. Depois de bispo F5, cavalo C3, claro, tirando o cavalo do ataque, as negras poderiam retornar seu cavalo para B4 e a posição estaria de forma igualada. Claro, as negras têm um jogo interessante, mas as brancas não estão também com nenhum grande problema. O jogo está igual. Mas aqui nessa posição, o José Nery Júnior decidiu seguir com A3. E, bem, esse lance, tudo bem. Ele evita o lance cavalo B4. Porém, as negras continuam com um roque. E aqui, elas ficam um pouco melhores, por exemplo, se as brancas jogam algo do tipo roque, vamos supor. E aí depois de bispo E6, cavalo toma o cavalo, bispo toma em F6, D4, por exemplo, bispo toma em D4, D3. As negras estão um pouco melhores, mas as brancas ainda teriam uma luta melhor do que a da partida. O ponto é que nessa variante elas entregam o peão de volta para você conseguir esse avanço D3, e aí você poder liberar esse bispo para ter mais atividade ao longo da diagonal, certo? Mas
com um lance escolhido na partida, o Jusenery Júnior acaba cedendo uma vantagem muito grande para o Mequinho depois de rei d1. Qual é a ideia? Eu acho que depois de, vamos supor, ele viu, com certeza deve ter visto esse torre d8, e aí ele fez: não, eu defendo meu peão com rei c2. Só que isso permite que as negras criem várias ameaças. A primeira delas com o bispo g4. O ponto é que ameaça-se tomar esse cavalo aqui e depois jogar cavalo em d4. Vamos supor, por exemplo, você visualizar melhor, um lance estúpido das brancas seria torre f1, tá? Por exemplo. E aí as negras tomariam, né, um golpe tático, jogariam cavalo d4 com xeque e aí estariam ganhando material nesse caso. Então essa é a ameaça com o bispo g4. As brancas são praticamente forçadas a levar seu cavalo para uma casa não muito interessante. Cavalo é 1. Como a gente disse, cavalo no canto do tabuleiro ele não fica muito bom, né? Cavalo na beira tá de brincadeira. E depois de cavalo d4 xeque, o rei vem para b1. Siga o cavalo b3. E esse cavalo é muito desagradável aqui. Primeiro que ele já está atacando a torre inimiga, né? Que tem que vir praticamente para a2. E além disso, tem várias outras ameaças nessa posição. Seguiu por parte do Mequinho. Cavalo toma o cavalo. Depois o bispo toma o cavalo em e4. Simplesmente bispo e6. A ameaça agora é tomar o bispo em c1. E aí você vai poder capturar a torre aqui em a2. Então, para não perder uma torre inteira com esse golpe tático, o José Néjum decidiu entregar a qualidade jogando torre a1. Cavalo toma, rei toma em a1. Temos bispo d5. Estratégia muito simples do Henrique Mack, simplesmente trocar peças. Depois de cavalo c2, temos f5, bispo toma, torre toma, a torre vem para e1, atacando o bispo, que é defendido com o bispo f6, torre e3, uma vez que esse peão está atacado, mas não tem problema, o Mequinho traz mais uma peça, colocando mais pressão no peão novamente. Depois de cavalo e1, defendendo o peão, porém deixando o cavalo muito passivo, bispo d4, ganhando tempo em cima da torre que volta para e2. E agora a torre e5. Praticamente você não tem como evitar a troca de torres. E aí depois de rei b1, as negras praticamente têm um final de jogo ganho já. Já está totalmente ganho. Eu quero que você perceba esse bispo aqui. Quantas vezes ele mexeu no jogo todo? A gente já está no lance número 27. Exato. Ele não mexeu durante todo o jogo. Para você ver como esse sacrifício de peão, deixando esses dois peões dobrados, foi uma ideia decisiva do Mequinho. Claro, a gente viu que tinha opções para as brancas tentarem trazer mais atividade para suas peças, mas elas acabaram sendo um pouco gananciosas, querendo ficar com o peão a mais, e aí elas acabaram cedendo a vantagem para as negras. Pra você ver que nem sempre o material é tudo, né? Depois de bispo d4, até simplesmente começar a coletar esses peões fracos aqui na ala do rei. Depois de cavalo g2, bispo toma um peão. Agora a qualidade inteira praticamente, né? Uma torre por um cavalo. Depois de rei c2, bispo g1, mais um peão vai cair. Cavalo h4, bispo toma um peão em h2, cavalo toma em f5. Depois de g6, esse cavalo aqui que está defendendo um peão vai ter que sair dessa casa, ele está sendo desalojado. E aí as negras vão capturar mais um peão. Se o cavalo vem para cá, cai mais um peão em g3. E aqui nessa posição, depois de g6, as brancas abandonaram. E com isso, o Mequinho passa para a próxima fase, a fase das quartas de final. As duas primeiras partidas do Mequinho e do Nery Júnior foram empate. E eles tiveram que desempatar nas rápidas, onde o Mequinho ganhou as duas rápidas, essa foi uma delas. Nos outros jogos, eu anotei aqui rapidamente para a gente passar para você os vencedores. O Christian Todt venceu o match contra o Máximo Iac Macedo, tá? Ambos são mestres internacionais, venceu por 3 a 1, também empatando os dois primeiros jogos, né? Cada um venceu uma, e aí depois o Christian Todt venceu as duas rápidas.
No terceiro confronto tivemos Everaldo Matsura contra o Mestre Fide Alfeu Bueno. O Everaldo Matsura, que até então, no momento desse vídeo, é o atual campeão brasileiro, que venceu o FIE ano passado. E aí o Everaldo Matsura venceu a primeira, empatou a segunda, ficando com 1,5 ponto contra meio ponto adversário, então passou para a próxima fase. No confronto número 4, Krikor Sevagmegtarian, certo? Krikor Sevagmegtarian venceu as duas contra o Marcelo Boma. E aí passa para a próxima fase. O Fier venceu o Thiago Abrantes por 2-0 também. Passa para a próxima fase. O Mestre Fide Luiz Mar Brito venceu o Mestre Nacional Marcos Vinícius por 2-0. O Mestre Fide Prodian, Armin Prodian, venceu no desempate também o Mestre Fide Vinícius Martins. E aí, no último confronto, Luiz Paulo Supi, Mestre Nacional, venceu o Vitor Firmo Rocha por 2-0. Nas quartas de finais, então, temos os seguintes jogadores classificados: Henrique Mackin, o Mequinho, Christian Todt, o Matsura, Krikor, Alexander Fier, Luiz Mabrito, Armin Prodian e Luiz Paulo Supi. As quartas de finais começam hoje, inclusive, acredito que já devem estar jogando nesse momento. E o primeiro jogo, pelo menos, da quarta de final. Amanhã tem o segundo jogo das quartas de finais. Vamos ver aí se tem mais algum confronto interessante para a gente trazer para você. Forte abraço e até o nosso próximo vídeo. Muito obrigado.